1 primeiro de outubro e aí eu estou chegando aqui com a imagem do Lo eu já falei na semana passada que é o que é um mês assim da fertilidade que é um período que está chegando para aquelas mulheres que estão grávidas trazerem filhos lindíssimos para este amanhã que já é vem. Eu tô observando aqui o poder desse anjo do dia 1 de outubro, Aliás, você deve usar roupa branca e tomar banho de hortelã. E rezar o Salmo 102 dessa semana. Daniel é um anjo que deixa você muito próximo de Deus. Observe, não esqueça o que eu vim dizendo: as surpresas dessa eleição ficarão na história. E aí você vai participar de coisas lindíssimas. Você que me acompanha tantos anos. Vem me ouvindo falar e escrevendo sobre os anos da limpeza. Olha o que está acontecendo com o mundo. Gente, no Brasil, uma ilha se dividiu no meio, partiu-se lá para o lado de São Paulo e ela está assim, se separando já mais ou menos um quilômetro ou dois da outra parte, solta no meio do mar. Então, gente, está mudando tudo: está mudando o clima, está mudando as geleiras, você tem que mudar também, muda a forma de alimentar reza pela manhã cedeu! ali quando o dia estiver clareando, chama a Deus, independente de religião, a Bíblia é o melhor livro que você pode ter do seu lado. Lê Jeremias, Jeremias é maravilhoso, poderoso, te ensina tudo. Lê Reis, lê lá, entra lá, aquele povo lá vai te ensinar coisas maravilhosas. Lê os Salmos, lê Provérbios, sabedoria, que você vai ver que Deus vai lhe mostrar a saída para todas as suas dificuldades. Aquele que ouve o seu seu Deus, tem uma vida de paz e de prosperidade no coração. Eu não fiquei endeusando esse povo, endeusando ninguém, porque olha, queridos e queridas, realmente mito, poderoso, mágico e divino, só tem um que eu conheço, desde criança, não quero perder de vista, nem ele nem a mãe dele, que quando ele me cobriu, quando ele me ungiu, ele me fez lembrar de coisas maravilhosas. A gente tem mania de julgar as pessoas, tem mania de tomar a frente da lei e achar isso ou aquilo. É porque quando a gente não conhece ou não vive em Jesus, a gente fala essas asneiras. Ligue-se nele que sua vida muda. E o anjo Daniel, que é um anjo poderosíssimo aí, que cobre você que nasceu. Aí nesse, nesse dia maravilhoso, 1 de outubro, está muito próximo de Deus e intui os seus filhos para a vida melhor. Então, nesse período eu vejo que nada ficou decidido, que essas eleições trarão surpresas em dois tempos. E é em Brasília, que o povo vai ver. Realmente é uma pena que eu não possa falar por aqui, porque eu, a, as legislações da terra não me permitem, mas são coisas muito bonitas, muito novas, muito complicadas muito integrantes que estão chegando pelo mundo, que estão chegando por aqui. Então vamos pedir a Deus que esse Brasil, essa terra, é a terra de um amanhã imensurável, de um amanhã tão lindo, que são essas crianças que estão chegando a partir do ano que vem, sabe? O homem daqui a mais ou menos uns 20 anos vai viver 120 anos, 140 anos sem câncer, sem envelhecimento, sem Alzheimer, sem diabetes. Gente, na medida que evoluímos. A nossa pele, a nossa textura, a nossa vontade, a nossa saúde também muda. Evite carne. Não que toda hora comendo carne não, está contaminado. Os bois já sabem como é que funcionam, como é que funciona, por que que dão comidas e hormônios para esse povo. Aí também esses frangos, até os peixes, já estão contaminados. Então, pensa onde compra os seus alimentos, pensa quem são seus fornecedores, que sua vida vai se estender por longos dias. E olha, Faz as pazes com teu pai, com tua mãe. Preserva a família. Procura jantar em família e desliga o celular quando estiver falando com as pessoas que você gosta. Tudo com Jesus. Nada sem Maria. Tchau. Fui. Hoje está muito melhor do que ontem. E amanhã, certamente, bem melhor do que hoje. Tchau, tchau. Fui.